Mais um pequeno vídeo aí, galera. Ponte Vila Guilherme, KM15, Marginal Tietê. Para quem vai para o Rio de Janeiro, saindo de São Paulo, aqui na Marginal Tietê, depois do KM 16 da Marginal Tietê, que eu digo, né? Já mantém toda a sua esquerda. Você pode pegar a Dutra, né? Dutra, São José dos Campos, Aparecida, Rio de Janeiro, Taubaté. Mantenha à esquerda. Dutra, faixas 1 e 2. Então não tem segredo. Se você vem prestando atenção aí na sinalização da via, você não vai ter problema. Mantém toda a sua esquerda aqui, ó. E você consegue pegar a Dutra, sentido Rio de Janeiro, ou até mesmo sentido ao Nordeste, né? Se porventura você esquecer e não entrar aqui, ó, Dutra, faixa 1 e 2. Se porventura você não entrar aqui à esquerda, ó, a ponte aqui, ó, Ponte Presidente Dutra. Se você não entrar aqui à esquerda, passou direto, não tem problema. Não precisa esquentar a cabeça. Mais pra frente aí, logo à frente aqui, a gente pega a rodovia Ayrton Senna e tem vários retornos, né? Que você consegue voltar pra Dutra, né? Ou até mesmo você vai direto pela Ayrton Senna. Vai direto pela Ayrton Senna. Lá na frente, a Ayrton Senna, ela vira Carvalho Pinto. E a Carvalho Pinto, ela dá de encontro com a Dutra lá na região de Taubaté. E você volta pra Dutra sem nenhum problema. Por isso que eu falo, não precisa esquentar a cabeça, entrar em pânico. Sempre tem um retorno, tem uma saída. Você consegue voltar para onde você quer. Belezinha, galerinha? Agora é 9 horas e 54 minutos. Um pouquinho à frente aqui a gente pega Ayrton Senna em direção ao Rio de Janeiro, né? Mas também em direção ao litoral. Você consegue ir para o litoral por aqui. Itaquaquecetuba, né? Você consegue ir pela Tamoios. Ou até mesmo um pouquinho à frente, você consegue ir pela Oswaldo Cruz. Vamos comigo, vamos comigo. Pé na estrada. Vamos até a placa ali, que limita, né, a entrada para Ayrton Senna. Ponte Aricanduva, KM21. Ali na frente a gente entra na Ayrton Senna. Eu vou gravar até lá, só para deixar registrado. E aí a gente dá uma pausa no vídeo e volta mais à frente. Limite de velocidade aqui é 90 por hora. Ayrton Senna, Rio de Janeiro, litoral norte, a 1.100 metros. 1.100 metros. Avenida Assis Ribeiro, Ermelindo Matarazzo. Tá tudo aí na frente. Tá pra minha direita aqui, né?
Boa viagem, cidade de São Paulo. Aguardo sua próxima visita. Caçapava, Taubaté, Rio de Janeiro, Itaquaquecetuba, Mogi das Cruzes, São José dos Campos. Siga em frente. Já estamos na Ayrton Senna. Um pouquinho à frente ali é o acesso para o aeroporto de Guarulhos, né? Aeroporto Internacional de Guarulhos. E aqui já estamos na rodovia Ayrton Senna. Essa rodovia lá na frente é como se fosse uma rodovia só, mas lá na frente ela muda de nome, ela se torna Carvalho Pinto, né? Carvalho Pinto. E automaticamente, depois da Carvalho Pinto, você já entra na Oswaldo Cruz, né? Ou se você ir um pouco mais à frente, você consegue chegar na Dutra, região de Taubaté. Consegue ir para Campos do Jordão, né? E é isso aí. Tá tranquilo, tempo agradável. São José dos Campos, Taubaté, Rio de Janeiro, faixas de 1 a 4, saída no KM-17, Aeroporto Internacional de Guarulhos. É só manter a direita ali, ó. Mantém toda a sua direita. Você já entra no aeroporto de Guarulhos. Para o aeroporto de Guarulhos, que é a rodovia L. Smith, né? Você sai aqui da Ayrton Senna e acessa ali a L. Smith. Tá logo na frente aqui, ó. No KM-17. KM-17. Mantém toda a sua direita. É o acesso para o aeroporto. Belezinha, galerinha? Já voltamos, hein? Segura aí. Já estamos pela Ayrton Senna. Mais à frente aí a gente volta a gravar mais um pouco. Estou na limite de municípios, Guarulhos, São Paulo. Rodoanel, Anchieta, Imigrantes. Siga em frente. Fique à vontade aí, galerinha, para curtir o vídeo, para compartilhar, para dar seu like. Compartilha aí com um amigo, colega de trabalho, um familiar que de repente tem vontade de conhecer aí as rodovias de São Paulo, a Grande São Paulo, interior, litoral. Indica aí o canal de Chagas na Estrada, eu agradeço muito. Voltaremos já.